Fala galera, aqui quem fala é o Super Bros. Hoje estou para gravar a segunda, não, acho que é a terceira parte do nosso querido detonado de não detonar, na verdade, de uma nova aventura de Super Mario Bros. 2. Já vou pedir para deixar like, se inscrever no meu canal e curtir o vídeo. Então, vamos lá começar o jogo. Vou colocar aqui no save onde a gente deixou para colocar. Quem lembra no último vídeo, né, antes que eu me esqueça muito bem, que a gente passou, peraí, oh meu Deus do céu, galera, eu volto, pronto, que eu falaria? Quem lembra no último vídeo, a gente passou na segunda fase, derrotou o chefe final, e agora a gente tá indo pra terceira. Então... Ih, deu uma trava no sistema... Cara, eu volto já. Bom, pessoas, voltei. Ajeitei o problema. Vamos ficar a Peach agora, né? Com a nossa princesinha. Ai, fofinha de coração, gente. Meu Deus, só não pode cair, né? Que é o básico. Conseguindo. Eita. É nas nuvens. E, bom, quem gosta de Mario 2 e já... E quer mais desse jogo, quer que eu faça mais desafios. Eu lembro que, ó, eu falei que assim, não ia ter um desafio. Eu não lembro, gente, eu vou ser sincero. Perdão aí pra todos que acharam que eu tinha feito... Eu tinha feito um desafio, né, mas eu não lembro qual que era. Tá, eu só esqueci. Meu Deus. É nas nuvens que a gente tá indo lá pra cima. A gente tem que ir rápido. Já começou com... eu tô com medo, sabe? Ah, eu tô com medo dessa planta. Pera aí. Uma poção. Superior, vamos lá. Ai, eu coloquei ela no lugar errado. Bom... Não tive sorte. Tome! A gente poderia não ter perdido esse item. Meu Deus do céu. Sai daqui, Kamek. Dá pra voltar pra gente... Pera aí. Oh, yeah. Meu Deus, tem um maluco ali. Tem um doido. Ai! Nossa, eu matei ele e matou. Ah não, galera. O que acontece? Eu lembrei do desafio agora. A gente não podia tomar game over. Ah, lembrei. Só que a gente tava com muita vida. Agora tá com... Olha a quantidade de vida que a gente tem só. Pouquinha. Tipo, quase... Nada, eu diria. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Ah, aqui tem... Entra na porta. Meu Deus do céu. Eu fico olhando muito mesmo. Toma. Meu Deus do céu, peraí. Taca. Eu vou tomar cuidado. Oh, meu Deus do céu, peraí. Eu vou pegar esse bichinho aqui. Porque eu ataco nele. Vou aqui pra baixo. Beleza. Outra poção. O que deve ter aqui também? Outro cogumelo. Moedas. Isso é bom, porque a gente pode usar no bônus que vai ter. Ai, agora esse bicho voltou. Cara, ferrou demais. Ferrou. Calma. Ferrou. Tipo, como que eu vou subir pra esse cara nos atingindo? Subi. Fui. Custei a vida pra subir, mas... Eu vou tentar vazar, pera. Ai, meu Deus do céu. É pedir pra morrer. Caraca, velho. Estamos só com uma chance de vida aqui agora. Não tem muito que a gente faça. Mano, eu vou... Ai...
seu chato. Bicho, meu Deus do céu. Mano, acho que não vai ter o cogumelo aqui não, de novo. Só vai ter moeda pra gente pegar. Não tô falando que moeda... Eu falei que eu tomava game, mas eu posso continuar. Tá. Ó. Ah, não, na verdade... Desculpa, perdão, galera. Se a gente toma game over... Ah, não. Eu já fui com o Toad na última. Não, Toad, não é você que eu quero ir. Eu quero com a Princesa Peach. Perdemos tempo, hein, galera. Perdemos tempo nesse vídeo. Perdemos. Eu vou ser sincero. Galera, vou dar um corte. Quando chegar lá em cima, eu volto. Oi, pessoas. Passei aqui, né? Agora eu tô... Consegui e acho que chegamos no primeiro chefe. Que é a Birdo, né? De novo. Só que é uma Birdo meio vermelha, então... Ela é mais rápida. Ai, caraca. Toma! Jogou fogo. Jogou a coisa. Toma. Já tô inteligente. Ai, eu não... Ô, gente, vocês juram que eu ia me atacar no meio do fogo? Toma! Pega! Beleza, pera aí que a gente tem que chegar ali. E o jogo não quis dar pra gente... Chegamos, não? Vamos testar nossa sorte. Estrela. Não foi nada bom. De novo. Cereja. Nabo. Opa! Beleza, nossa, que combinação estranha, viu? Sete. Nabo. Nabo. Mais a última. Kamek. Se cair três Kamek vai ser ruim. É. Toma. Bom, agora a gente volta desde o início. A ordem é o seguinte: Mario, Luigi, Toad, Princesa. Aí princesa, aí depois é Mario de novo. Então agora estamos com o Mario. Meu Deus do céu, que bicho doido é esse? Que bicho maluco é esse? Meu Deus, tem uns anjinhos aqui que tá querendo me pegar com lança. Toma! Eu vou andar com esse aqui porque eu tô me sentindo meio, sei lá, perigoso. Pega um pouco. Eu caí aqui. Vamos descer aqui. Meu Deus. Bombeta. Joguei ali. Sério que não explodiu isso aqui? Pera aí. Acho que ela vai explodir. Explodiu. Tem um pau aqui que eu acho que eu vou descer. Eu não sei por que eu não desci com ele. Ai, a gente vai ter que... Putz, pera aí. Boa, taquei. Eu acho que explodiu. Não, cara, pior que não. Galera do céu, não explodiu. Não explodiu! E aí, o que, que a gente faz agora então? Se o bagulho não explodiu. Esse negócio não explodiu, a gente vai ter que então sair daqui. Mas olha, deve ter outro caminho pra cá. Meu Deus, fuga de moeda. Não, tem nada pra cá, então a gente vai ter que vir aqui por baixo. Pera aí. Ai, caraca, eu senti que a gente ia morrer. Tá, eu vou tentar fazer uma coisa bem, bem certa aqui. Calma. Acho que foi. Fui. Pera aí. Pera. Fui. Pera aí. Agora a lonjura que vai ser.
Que a gente precisa chegar no outro lado. Então, pra isso, a gente precisa vir aqui, pegar a bomba, correr rapidamente. Soltar ela ali. Tá. Difícil, viu? Difícil ainda chegar lá e largar, né? No lugar certo. Incrível! Vou jogar um pó aqui. Pronto, que aí mata esse bicho. Ah, voltou! Mano, que... Beleza! Olha onde a gente saiu. Mano, a gente tá indo de caverna a caverna. Isso que eu tô entendendo? Eu acho que é. Vai, pega esse bicho e joga pra fora do lugar. Beleza. Cara, esse daqui vai ser tenso. Porque a gente vai ter que jogar a bomba quando ela estiver quase explodindo. Então, tipo, a gente vai ter que ficar aqui. Pera aí, espera, ó, vamos esperar um segundinho. Que segundo, mano. Que segundo ruim, hein, que eu fui esperar, pera aí. Vamos lá. Caraca. Eu sabia que era isso. Um ouriço! Tem ouriço aqui. Não, eu fiz errado, galera, eu volto já. Galerinha, vocês já vão entender por que que eu quebrei esse treco. Não dá pra gente pegar isso aqui, eu volto, viu? Bom, galera, consegui pegar aqui. Vocês têm que quebrar... Ó, vou até mostrar com o mouse. Vocês têm que quebrar esse aqui, ó. Esse aqui de baixo, certo? Então, bora. Meu Deus do céu, calma aí, deixa eu tentar sair daqui, porque senão não vai rolar, não. Acho que a gente tem que subir agora, inclusive, então. A gente teve todo esse andarilho pra chegar até aqui. E chegar na primeira birdo... Não, segunda birdo desse mundo. Acho que estamos quase chegando no fim do nosso querido jogo, viu? Ai, caraca. Ai, caramba. Três bolas de fogo? Tu tá atacando em mim? Ai, debateu. Não era pra ter feito isso. Pera. Tá com calma. Tome. Perdo. Abre boca de pavão. Não tivemos nada de sorte. Luigi, com seus saltos altos, né? Digamos assim. Galera, vou arrumar vocês um pouquinho. E eu volto. Não sou lugar. Oi, pessoas. Voltei. Aí agora eu tô aqui. O Luigi, nesse jogo... Gente, é o único jogo que o Luigi tem... Mano, acho que o Luigi até chora de emoção. É o único jogo que o Luigi tem de, sei lá... Cara, nem sei. Ai! Tem bombeta. Sai fora. Eu não quero lidar com bomba, não. A gente tá quase chegando no outro chefe. Tem um casco de tartaruga aqui. Eu não sou muito fã de cascos, cara. Porque, tipo, se eles batem em algum lugar... tem uma porta. Se há uma porta... E tem uma porta com chave. Portas com chaves é o lugar onde a gente tem que ir. Então, a gente tem que... Meu Deus, sai cam... Nó, eu fiz uma co... Ok, que a gente precisa daqui mesmo? Pra chegar ali em cima, que a gente precisa? Não tem nada que a gente precisa ali pra gente... Ué...
tem como a gente alcançar ali em cima, não é? Pera aí. Tá, eu vou descer, que eu vou ver se eu acho alguma outra coisa. Tem um pó, um P ali. Tem esses dois bichos aqui, tem esse aqui que a gente... Ai, tinha uma porta ali. Meu Deus. Estamos na última fase e isso não tá nada legal. Mano, tudo nesse jogo é derrotável. Tipo, tudo. Isso aqui... Ah, tá. Graças a Deus que esse negócio é derrotável. Esse bicho aqui, ó. Só que você não pode errá-lo, né? Senão... Vamos entrar aqui nessa porta pra ver o que temos. Bicho saindo do cano. Isso saindo de um buraco. Isso aqui não é promissor. Um coração que eu quero. Ah, ele me segue, mano. Que coisa chata. Ele me segue. Não gostei dele. Beleza, calma. É que esses bichos querem nosso mal, né? Nu, olha o que eu fiz pra passar nisso. O Luigi parece que escorrega, mano. O Luigi parece que escorrega. Nunca vi um, sei lá, um encanador escorregar. Não, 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 não. Não! Olha onde a chave ficou. Olha onde a chave ficou. Mano, esse vídeo, nossa, tá ficando bom demais, gente. Ai, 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 ai. Pega a chave, mete o pé daí. Vai embora com esse treco. É que aqui, mano, é um lugar mais difícil pra se descer. Olha isso. Pra piorar, tem esses bichos tudo aqui que te vê morto. Então, desculpa até a palavra... Ah! Só temos uma vida extra. Aqui são duas vidas nossas. Tá. Seguinte. Já que eu tô com só uma vida extra, eu vou ser justo. Eu vou salvar. Pra não ter risco de ferrar com a minha run. Que quem sabe que quer run é correr. Mas, tipo, eu não tô fazendo um desafio de speedrun, não. Então, tipo... Eu tô só tentando ser vivo aqui. Mas descer esse tobogã aqui é complicado. Sem você ter uma parada. Ó, porque esse cara, essa cabeça doida te dá um tabefe na cara. Que nó, olha isso. Não, não vou aceitar esse. Meu Deus, bugou, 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 bugou. Bugou, bugou. Nu! Galera, bugou tudo no meu jogo aqui, tá? Começa. Caramba, mano, que bicho doido. Ele é o guardião dessa chave, então, tipo, ele tem que ser maluco. Ah, nem joguinho. Ai! De novo, pessoal. Vamos lá. A gente tem que... Mano, como que a gente vai conseguir ser rápido nisso? Ai, a gente já perdeu tempo aqui numa coisa, porque a gente deixou esse bicho sair. E a gente não podia ter deixado ele sair, porque o que que acontece? Se ele sair, a gente não consegue descer. E se ele sair, a gente não consegue descer, ó. Tipo esse aqui, agora. Galera, eu vou dar um corte, quando chegar lá embaixo eu volto. Bom, pessoal, cheguei, galera. Nossa. Cheguei, mas eu tô prestes a morrer. Porque essa cara... Não! Que eu fiz? Que eu fiz? Salva, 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 salva. Galera. Cadê a chave? Pega esse trem.
Ah, não, velho. Morrer aqui é maluquice minha. Gente, como que eu... Eu volto. Pessoas, a chave tá aqui. A chave tá aqui. A chave tá aqui. Não taca esse negócio no chão. No... Ah, não, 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 não. Não me acompanha assim, não, cara. Você não me acompanha assim, não. Bicho chato da... Mano, vou... Ah, ele me acompanha, esse chatinho. Ah, ok, a gente pode usar a chave pra atacar, mas eu não... Mano, não queria. Bom, estamos em um novo espaço, um novo perigo à frente. A gente tem que tomar cuidado, eu volto. Oi, pessoas, voltei. Que legal, né? A gente tentando passar isso meia hora nesse negócio. Esses raios que me lembra aquelas serras do Mario World. Eu não sei porquê, mas na minha cabeça isso me lembra isso. Ai, eu vou ter que dar um salto doido aqui. Calma. Meu Deus. Meu Deus. Pula pra cá. Ai, eu fiz uma coisa muito arriscada, calma. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus do céu. Sorte que o Luigi... A gente tem que entrar nessa porta? Eu acho que sim. Digamos que deve ser isso que a gente tem que fazer. Calma. Calma, calma, joguinho, calma, joguinho, calma, joguinho, calma, joguinho. Tem uma corrente, tá suspeito. Ai, ai, eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Pera aí, galera, eu vou dar um corte, eu não vou nem dar corte. Não, calma aí, não faz idiotice também não, né, cara? Se você voltar lá embaixo, não adianta. Dá o save, pelo amor de Deus, aí, porque senão não vai ser uma boa ideia. Não vai ser uma boa ideia a gente tentar lutar com esse bicho aqui, não. Vamos pra lá. Meu Deus do céu, esse negócio é grande. Demais. Morremos, eu volto. Oi, pessoal, voltei. Só que tá difícil aqui de passar isso. Até salvei, porque eu vou passar mal de tanto jogar. Meu Deus, calma. A gente tem que olhar um pouco o padrão deles. Ah, mano, não. Como que a gente faz isso? Pera aí. É que a gente não tá tendo muita sorte. Calma aí. Espera-se que passar. Aí a gente fica aqui. Agacha, sobe. Agacha, sobe. Esse aqui é mais rápido que uma pluma. Então a gente vai ter que ir rápido. Ai, não, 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 não. Calma. Aí faz essa volta toda. Então, calma. Vou conseguir saltar. A gente tá escalando. A gente tá escalando e pronto pra chegar no chefe. Meu Deus. É muito bicho com raio, galera. Pera aí, galera. Vou dar um corte aqui. Chegamos, pessoal, do meu canal. Chegamos. Quer dizer, ainda não. Tá meio, sabe, digamos, animado para isso acontecer. Tá suspeito. Tipo... Ai, vamos crescer um pouquinho? Ai, eu volto. Ai, eu cresci, graças. Ué? Ah, tá. Sempre quando vai começar um boss é sempre assim. E laia. Vou até salvar, porque dependendo qual boss que seja, algum boss relacionado... Ah, é o rato. É o ratinho da... É o ratinho? Então, peraí. É o rato da Deep Web? Peraí, calma. Calma aí, senhor. É aquele ratinho do primeiro vídeo. Eu acho que os criadores ficaram sem conteúdo, sem bicho pra fazer. Joga essa bomba fora. Eu jogo muito mais bomba do que eu pensei. A gente não acertou hoje.
A gente não acertou. É o rato. Acertamos mais uma. Pega. Meu Deus do céu, bugou. Para de bugar. Para de bugar. Eu volto, galera. Bom, pessoas, chegamos de novo. Bugou, mano. Bugou o save. Não acredito nisso, não. Não é possível que bugou. Tipo, bugou. Agora ele bugou, mas assim, a gente tinha bugado aqui. Eu fiquei bravão. Que o save bugou. Meu Deus! Ai, de onde que eu tô tirando essa bomba? Meu Deus do céu, cara. Vai explodir tudo aí. Não dá, mano. Não dá, não dá, não dá, não dá. Peguei uma bomba. Cara, tudo se explodindo. Não dá, não. Pera aí. Vamos lá. Pera aí, vamos lá. Pega a bomba dele. Espera e taca. Pera aí. Ah, mano. Gente, eu sou péssimo. Eu sou péssimo. Sou muito ruim. Vamos. Pou. Acertou uma. Essa aqui já não vai dar pra pegar, porque já passou tempo demais. Pou. Joguei. Se ele voltasse pra trás, mano. Ah, nem eu peguei a bomba dele. Não acertou, não acertou. Galera, eu volto já. Galera, para adiantar, eu dei 2 danos nele, só falta mais um. Então, a gente só tem que acertar a última bombada nele. É mais de uma! É mais de uma, meu Deus do céu. Joga essa bomba pra lá. É mais de uma. Mano, eu tô pegando a bomba e soltando. Qual que é o meu problema? Vai, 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 vai. Não, não acertamos. Galera, eu volto já. Galera, demos 4 danos nele. 4, tá? Nesse canal a gente deu 4. Agora ele vai ficar ali. Foram, ganhei. Galera, esse foi o vídeo. Eu agradeço a participação de todos vocês. Um beijo pra todos. E um... Falou!